Alguma vez você já ouviu falar de uma cachoeira natural que desapareceu, que acabou, que secou? Pois é, isto aconteceu aqui em Cianorte. Para você entender melhor esta história, precisamos voltar no tempo. Voltar a mais ou menos 40 dias atrás, quando estivemos gravando esta matéria na cachoeira da antiga Chácara dos Padres. Aqui é uma queda pequena, não é muito grande, mas nem muito alta, mas realmente chama atenção. Aqui as pessoas acabam vindo se refrescar até hoje, inclusive. Você vê que o lugar é propício para tomar um banho. Estou até com vontade de dar um mergulho aí. Na década de 80, a cachoeira da antiga Chácara dos Padres era o principal ponto turístico de Cianorte. Quantas e quantas pessoas não vieram tomar banho aqui no domingo à tarde? Hoje as imagens impressionam. Aqui onde estou sentado era justamente onde era a queda d'água. Hoje já não existe mais. A cachoeira acabou. Nenhuma gota de água cai mais por aqui. Os estragos que o temporal causou são visíveis. Árvores arrancadas pela raiz, erosões, cercas que foram embora, pedras, tudo mexido pela enxurrada. Imagens que mostram a força da natureza, um local histórico de Cianorte que agora já não existe mais. Este era o curso do rio Guaxupé. A água corria por aqui como sempre correu. Mas com as fortes chuvas que caíram nas últimas semanas, simplesmente o curso do rio mudou. Agora a água passa totalmente pela direita. Aqui já não existe mais o rio Guaxupé. A natureza é assim, linda até mesmo na tragédia. Olha esta nova queda d'água que se formou. Mesmo com todo o estrago, as belezas do local ainda impressionam. Mas nós vamos terminar a nossa matéria com imagens que já não existem mais. As imagens da antiga cachoeira da antiga Chácara dos Padres. Nos anos 80, a Igreja Católica adquiriu uma área institucional de 5 alqueires, próximo da Estrada Noroeste. O local ficava a poucos quilômetros do centro da cidade. A propriedade é cortada por 2 córregos, Rio Cristalino e Rio Guaxupé, 2 pequenos ribeirões que nascem na cidade de Cianorte e desembocam no Rio Ligeiro. Mas a grande atração natural do local é a cachoeira do Rio Guaxupé. É isso aí, meus amigos do programa de Bem com a Vida. Domingo de manhã é dia de cachoeira. E a equipe do programa de Bem com a Vida resolveu desbravar mais uma cachoeira que a gente descobriu aqui, né? A famosa cachoeira da antiga Chácara dos Padres. Uma cachoeira muito antiga, muito popular, tenho certeza que muita gente já tomou banho nessa cachoeirinha e nós vamos voltar lá para mostrar para você como é que está essa cachoeira em 2016. A nossa aventura começa aqui na Avenida Ceará, exatamente aqui na entrada do conjunto Aquiles Comer. Daqui mais uns 600, 700 metros, nós já estamos chegando na trilha do mato e aí um pouquinho mais abaixo a cachoeira, beleza? Bora lá, vamos comigo, cachoeira da antiga Chácara dos Padres, é a nossa missão de hoje, bora? Local de fácil acesso, a poucos quilômetros da cidade, asfalto, terra batida, pontes e uma pequena trilha. Esta é a rota para chegarmos a mais uma cachoeira de Cianorte. Muito bem, rápido, né? Muito rápido, coisa de 7, 8 minutos do centro da cidade, nós já estamos aqui, uma pequena ponte e justamente onde vai começar a nossa trilha. São várias propriedades rurais aqui. Aqui era a antiga Chácara dos Padres, hoje pertence ao senhor Thomas, né, que inclusive é um cuidador aqui do local, ajuda a preservar também o meio ambiente. A partir daqui, o carro não vai mais, nós temos que deixar o carro aqui nesse ponto e a partir daqui então nós vamos a pé para a nossa trilha. Coisa de 300, 400 metros, nós vamos estar chegando lá na cachoeira, tá bom? Bora lá, vem comigo, eu quero te mostrar realmente mais essa beleza da cidade de Cianorte, mais essa beleza natural do município de Cianorte. Vamos lá. Bom, nem 100 metros, né? Rapidinho demais, a gente acabou chegando aqui. Hoje já estamos numa aventura light depois desse carnaval, mas o lugar realmente é muito bonito. Como eu disse, é uma das cachoeiras mais antigas descobertas aqui em Cianorte, onde o pessoal realmente sempre veio aqui se refrescar. Muitas famílias já vieram aqui. Eu tenho certeza que muita gente que está assistindo nesse momento o programa de Bem com a Vida já tomou banho nessas águas. Quero te mostrar como é que está a cachoeirinha aqui da antiga Chácara dos Padres agora em 2016. Bora lá, pertinho. Olha que maravilha, olha que coisa linda. Poucos metros abaixo e eis que surge esta formosura, esta beleza natural, a famosa cachoeira da antiga Chácara dos Padres. Aqui é uma queda pequena, não é muito grande, mas nem muito alta, mas realmente chama atenção. Aqui as pessoas acabam vindo se refrescar até hoje, inclusive, você vê que o lugar é
propício para tomar um banho. Tô até com vontade de dar um mergulho aí. A Chácara dos Padres foi vendida para particulares. Hoje são várias famílias que habitam o local. Eles lutam pela preservação do local, mas os visitantes insistem em deixar muita sujeira por aqui. Outro fator marcante foi a degradação do rio Guaxupé. Segundo algumas denúncias, nos anos 90, dejetos industriais foram lançados no rio, inclusive tornando o local inóspito, mal cheiroso e impróprio para o banho. O IAP, com o apoio de outros órgãos, agiram e puniram alguns culpados. Quase 20 anos depois, o rio ainda está bastante degradado. Muita sujeira, imagens lamentáveis em um local tão paradisíaco. Mas vamos terminar essa matéria com belas imagens. As imagens da queda d'água da cachoeira da antiga Chácara dos Padres. Tá aí, João. Ó, domingo de manhã, mais uma cachoeira, mais uma imagem bonita aí para os seus olhos. Mais essa matéria, dessa continuidade, cachoeiras de Cianorte e região. E se você conhece alguma cachoeira, se você conhece alguma queda d'água aqui em Cianorte na região, ligue pra gente, o telefone tá embaixo aí, que a nossa equipe vai pra lá. Valeu!